Lá dos mares de Portugal saiu Caravelas, em busca de um sonho sem ter a certeza. Arriscaram a vida contra a natureza, era corte portuguesa em barco de velas. Os mares desconhecidos seriam a sequela do qual fez Cabral navegar no escuro. Olha a terra à vista, brilhava o futuro, o eco de um grito no mastro de um homem. Pisaram na terra que não tinha nome, chamado Após de Porto Seguro. E assim o homem branco manchara o belo futuro das tribos indígenas primeiros habitantes, história apagada dos livros importantes, deixando os nativos além do escuro. Foram recebidos pelos manapuros que pensaram que os brancos eram seus amigos e não perceberam do grande perigo. No lugar da paz transformou-se em guerra. Roubaram-lhe a pátria, tomaram-lhe a terra, lhe dando em troca um grande castigo. Nem mesmo a doutrina do latim antigo freou a ganância dos que habitavam, pois os jesuítas se pronunciavam a favor da corte ficando consigo, e pouco importaram com o desabrigo das tribos nativas. Eu lamento seu grito. Não está no arquivo e eu acho esquisito, porque a verdade não quiser escrever. O futuro iam lhe comprometer ou tiveram vergonha de deixar escrito. Pairava um silêncio logo após um grito, se contracenava como bang bang, e a terra manchou-se vermelha de sangue, brancos e nativos como eu recito. O índio ferido lá no seu habito, alguma flechada era a sua defesa. Perderam seu povo, sussurra tristeza, e o pobre cacique só tinha Deus como mestre. A sua nudez, a selva é silvestre, pois ele faz parte da mãe natureza. E o homem branco começou a perceber a grande riqueza desse território, seu desconhecido, madeira de lei, ouro escondido, diamante e prata e muita beleza. Tudo que se plantar, eu tenho certeza, nessa terra fértil há de germinar. Pensaram e trouxeram para trabalhar em navios negreiros, homens fortes e bravos. Massacraram-lhe a vida, sendo seus escravos, manchando de sangue o azul do mar. E assim se passaram, senhor e sinhá, nas grandes senzalas ordenava o trabalho. Os negros de manhã pisavam no orvalho e à noite num tronco para lhe castigar. Negros no engenho morreram de apanhar, vendida aos brancos foram os seus desenganos. Muitos perderam a vida sobre os oceanos. Hoje negro e branco andam lado a lado, mas eu tenho vergonha, pois vivi no passado à custa da vida dos meus irmãos africanos. Nós temos um símbolo no chão lagoano, União dos Palmares, segundo que eu li, a marca simbólica do grande Zumbi prestou um serviço como ser humano. Morreu por seu povo, sem fugir do plano, e há 300 anos não foi esquecido. Com o seu próprio sangue deixou escrevido a carta de alforria sem ter preconceito. Queremos respeito e o mesmo direito, pois somos iguais em todos os sentidos. Mas a mamãe África chorou pelos seus filhos queridos, embarcado em navios negreiros selenham, entregado na mão do senhor e do engenho, seu sangue vermelho no chão foi corrido. À noite se ouvia um grande gemido e os negros agredidos sofriam demais. No corte da cana, os negros, aliás, com sede e com fome, sofrendo os horrores, todo retalhado, gemendo de dores, cortado nas palhas dos canaviais. Foi quando a princesa Isabel saiu nos jornais, assinou a Lei Áurea da abolição, pondo um ponto final na escravidão. Os republicanos gostaram demais. Senhores de engenho e de canaviais, algum coronel assim reagiu. Pedro Alves Cabral, chegando, sorriu, mergulhou nas águas de Porto Seguro, plantou no passado, eu colhi no futuro e nadei na história do nosso Brasil. Poeta Martinzinho escreveu esse poema para vocês, professores, alunos, que queiram saber um pouco da história do Brasil rimada. Então, grave, aprenda, repita e faça bem proveito dele. Hoje, dia 3 de maio de 2017, 15 horas e 1 minuto,
Um abraço, até outro dia, se Deus quiser. Poeta Martinzinho.